E Pois aí, bem, irmão? Alessandro, eu vou Pô, o até. Felipão, mano. O Felipe, Pô, o Felipe Felipe é da hora, hein, mano? Vou Campos. te falar, mano. Ele gravou Felipe até é um da videozinho hora. pra Juju, não foi? Pra mãe do Alessandro? Felipe é da hora mesmo, mano. Falando do. Que ela gosta, já Aí dá acompanha dó, ele, aí né? dá dó, mas Ó, perdão. Jovem Pan demite comentaristas do Morning Show. Antônia Fontinelli confirma que foi dispensada e Felipe Campos diz que pediu pra sair. A Jovem Pan demitiu os comentaristas Antônia Fontinelli e Felipe Campos no Morning Show. Ah, eles falam aqui o horário do programa. O canal de notícias de Anto. Ah, de novo, tá falando aqui do Tutinha. Deixa eu ver, já queria ir direto pra parte que o Felipe explica essa saída Cadê o dele. Paulo Matias? Meu, Paulo. Cadê Nossa, o Paulo até Matias? deu. O Esse Paulo Matias deu danadão. uma sumida. Aí depois eu vi que ele tinha ido, acho que pros Estados Unidos, né? Ele até fez a cobertura lá das chuvas que teve lá Então e ele tá de tal. férias. Beleza, ele tá de férias. O pessoal tava cogitando que ele tinha saído do Morning Show. Aqui na matéria diz que possivelmente ele saia do Morning Show para assumir outros projetos na Jovem Pan, outros programas e tudo mais. Quem tá fazendo o Morning Mas Show ainda agora é não o se Aros. sabe. Ainda não O se Aros é bom, sabe. hein? O Aros é bom? Uau, o Aros é bom. Em relação ao Felipe, ele diz o seguinte: ó, recentemente Felipe Campos foi contratado pelo aplicativo de vídeos curtos Kwai. Você sabia que o Kwai contrata? Concorrente do TikTok para abrir a Fazenda 15 na Record. Olha o que ele diz aqui, Alessandro. Felipe Campos. Caracas! Tipo, uma parceria do Kawai. Eu sei que o É, podcast dele tinha uma comprei. parceria com a Record, sabia? Uma vez Você não lembra na época a que gente conversando, ele falou isso. Você não lembra que na época que o Ashokei contratou a Gretchen para cobrir lá a Copa? Mas isso aí contratou mesmo nessa época? Sim, ela foi para lá, acho que É? ela usava até o microfone da Ashokei. Eu achei que era caô isso Por isso que daí. a gente até zoou. Nossa, mas. Ó. Vamos lá, Abre vem. aspas aqui para o Felipe Campos. Há 365 dias eu assumi ao entretenimento do Morning Show pela Jovem Pan. E hoje me despeço, ele fala desse jeito. Ele fala assim. E hoje me despeço através de novas propostas que surgem pelo caminho. Diz Felipe. Estou feliz. Sim, claro. Feliz por começar uma nova empreitada e satisfeito por ter entregado tudo por onde eu passei. Continuarei no Link Podcast, mas agora. Também no Kawai, Kawai Brasil. Fechou? Fechou! Fechou. Ô, subiu pra. Caiu pra Aí cima, hein, mano? pra Só cima, alegria. né? Você é louco, tio. Tudo de bom pra ele aí, mano. Se tudo der certo aí. Leva nós também lá, que nós estamos fazendo uma grana com entretenimento, tá vendo? Eu sou seu pai. Tá ligado? Eu tava falando pro Kaique, mano. Eu tava falando pro Kaique que a Raquel Sherazade quase me convenceu a falar sobre a Fazenda. Quase, Raquel. Você ainda não tá com essa bola toda também, não. Mas eu vi uns cortes assim que eu falei, puta merda, hein, Raquel? Pela primeira vez eu balancei. Eu balancei, Raquel. Tá ligado? Mas ainda não é a hora. Tá ligado? Não, que o Kaique, toda vez, ó, começa um Big Brother, começa Agora uma ele me disse que saiu fazenda. da fazenda, eu não falei nada. Não vem colocar a culpa minha, Começa não, que essa ideia é do senhor. Não. Mas é cheio de guerra gordura de falando da ideia casais, dele, né? começa. A ideia é Ele dele, tá tá na doidinho pra cabeça falar. dele. Ele Não, tá doidinho Raquel, mano. pra falar. A Eu tô Raquel, falando eu te porque. juro como a Raquel me deixou com vontade, velho. Eu falei, É puta! que a Raquel Sherazade, até todo mundo ficou espantado, porque ela é da política, né? É. Ela não é do entretenimento. E colocar ela lá traz leva um público diferente. Até quem não é muito, tipo assim, tá no radar, né? Porque Tá no ela radar. acaba vindo pras páginas de política também. Tipo, olha o que ela tá falando e tal. Eu É. vi um pedaço que ela tava falando que. Não fala isso pra mim que eu vou te processar. Eu tenho advogado, né? Porque o pessoal gosta Não, de puxar alguns assuntos e tal. eu compartilhei ela dando aula de como ser negão pros negão, velho. Que eu falei, Eu puta vi isso merda, velho. daí. Só, olha, se ela sair, ela já tem o ministério da. Se não for. Se quem tá lá no Ministério da Igualdade Racial não fosse a irmã da Marielle, ela pegava esse cargo, mano. Você Que eu entendeu? fiquei olhando assim, eu falei, não acredito que a mulher tá dando aula pros negão de como ser negão, velho. É brincadeira umas coisas dessas. Tá ligado? Aí Exatamente. nessa hora eu balancei, aí eu falei, não, ainda não é a hora ainda. Deixa entrar lá um Eduardo Bolsonaro, o Carlos ia ser foda, O hein? Carlos, O Carlos aí, o Carlos tem bem a cara de que tinha que entrar um participaria. de direita ali, mano. O Pegar se Carlos, der. Seria o canal, velho. Carlos, o Renan, o Carlos não, esquece. O Renan, tá ligado? O Renan Bolsonaro ia ser puta Ele merda. tá na casa do Maromba. Cara, ou então, mano, é a mesma coisa. Ele tava na Casa Maromba. Mas, ó, Fazer um projetinho. a Jovem Pan perde, obviamente, com o Felipe Campos, tá ligado? O Felipe é foda, mano. E o Felipe é, mano, gente fina pra caralho. O Felipe tem uns contatos sinistro, irmão. Sinistro, de você puxar o celular aqui, ó. Os contatos dele é direto, não é contato com assessor, não, tá ligado? Então perde, né, mano? Infelizmente. Mas felizmente pro Felipe, que Sim. obviamente
Tá subindo, né, mano? Tá subindo e merecedor pra caramba. Mas eu acho assim, quando o Felipe chegou no Morning Show, todo mundo achou estranho. Uhum. Porque era um programa de política, mas ele foi ganhando o espaço dele. É. Porque ele é carismático. E ele foi ganhando espaço, foi trazendo alguns assuntos ali. E as pessoas acostumaram, tanto que você entendia, tá bom, já entendi. Ele conseguiu fazer muito bem essa divisão. Uhum. Aí você entendia que em alguns momentos você ia ter o entretê, que ele falava, gente, chegou o entretê, que era quando ele falava e tal. E as pessoas foram acostumando, tanto que algumas vezes que eu assisto que ele não tá, eu falo, nossa, você sente, né, porque ele é um cara de presença. Cadê o Felipe? Cadê o Felipe? Então, como ele mesmo disse, né, ficou um ano, mas agora vai pra algo que é da especialidade dele, né? O que ele sempre fez, é o que ele sempre trabalhou, que é cobrir fazenda, cobrir a vida das celebridades, como ele fala, o mundo pantanoso das celebridades e tal. E pô, se confirma o Renan também, lá, hein, mano? O Renan ia ser foda, velho. Se confirma a demissão da Fontenelle, confirmou que realmente não faz mais parte da Jovem Pan. Uhum. E o do Paulo Matias ainda tá essa conversa de tipo, Paulo vai Matias no Morning tá Show, vai assumir novos projetos, qual que é o que vai acontecer com o Paulo, mas é isso aí. Ainda não é nada definido. Antes de finalizar, 30 segundinhos para você dar uma olhada no parça do canal que ajuda a gente a manter essa bagaça aqui no ar. Dá só uma olhadinha.